Olá, o meu nome é Amanda Marques e esse é o canal Repaginando. Hoje eu vou fazer com vocês esse suporte de cimento. Dá para fazer para pôr na sala, na cozinha, no quarto, dá para pendurar bolsa, casaco. Vamos bora lá aprender. Nós vamos precisar dessa bolinha de piscina de bolinha de criança. Vamos precisar da massinha de cimento, lá no final do vídeo eu vou estar ensinando a fazer. Vamos precisar também de um parafuso que não tenha cabeça arredondada. Porque se a cabeça do parafuso for arredondada, ela vai ficar rodando dentro da bolinha. Nós vamos pegar a bolinha, fazer um buraquinho em cima. Para facilitar, eu coloquei a massinha de cimento dentro de um saco de confeiteiro. Mas quem não tiver nenhum saco, é só pôr com uma colherzinha mesmo. Vai enchendo a bolinha e vai dando batidinhas para que o ar saia, para que a bolinha fique sem ar. Depois pega um pregador de roupa, bote no parafuso, enfie dentro da bolinha. Esse pregador vai servir para o parafuso não afundar. Faça quantas bolinhas vocês quiserem, vocês precisarem. Mesma coisa, enche a bolinha, batidinhas para sair o ar. Pega o pregador de roupa, põe no parafuso e bota o parafuso dentro da bolinha. Deixa secar por 48 horas. Depois de seco, é só desenformar. Com a ajuda de um estilete, vai tirando a bolinha. Vai cortando e depois lixa, lixa onde estiver imperfeito. Cuidado para não se cortar com estilete. Tira toda a bolinha, sai bem fácil, bem tranquilo de sair. Dá aquela lixadinha na imperfeição. Passa um paninho para tirar todo o excesso da poeira. E aí é só escolher onde vai pôr. Eu tinha um cantinho, na entrada da minha casa. Tem uma sapateira com bloco de concreto que eu já até ensinei a fazer aqui no canal. E eu tava criando um suporte para pendurar a bolsa. E aí fiz esse suporte de cimento. Ficou bem legal para pôr a bolsa que eu uso no dia a dia. Ficou bem legal, eu gostei bastante. Você curtiu? Se você curtiu, não se esqueça de se inscrever no canal, que tá vindo mais coisa por aí, tá bom? E essa é a receita da massa de cimento. É só fazer, misturar bem para que fique bem homogêneo. Ela é bem simples de fazer. Existem várias outras maneiras de também fazer essa massa. E é isso. Obrigado e até o próximo vídeo.